Eu sei que ela vai e faz o exame já. Então não tem que levar o que tem para fazer? Ou pelo menos isso? Como se quer? Não, não é possível. Ah, eles agora ligam lá as máquinas e. Ela vai ver se eu consigo. Olha que sorte. Ninguém foi para aqui, olha. Ficou isto. Já me tinha. Já me tinha. Ai, por favor. Não dá para pagar isto, não é? Já me vou morrer. Não é? É. Eu não sei se está, mas se estou a ver onde é que está. Onde é que está? Vai. Dá o país. Vai apontar o meu móvel. Coquete agora. Ué, será que eu levo coquete? Posso, eu vou lá com o Vamos jogar uma solo, hein? É custom. Mas é mesmo. Não, eu não passei, eu tenho weapon. Tive sorte no que eu tirei. Ai, que só que eu tenho que... Deixa-me super, já morreu. Não é bom, mas já morreu. Tu nunca sabe. Deixa-me ver. Fogo não consigo mudar. Já junta a ilha. Já junta a ilha. Ah, está na agência, né? Me acabou num gajo. E matou. Ou que está assistido. Então, foi-se. Silvio ou não, não conheço. Pensava que havia gajo aqui que eu conhecia. Ah!
Só não tá aqui embaixo, lá em cima. Pô, vamos. Eu quero mais gente aqui. Tá na malta, né? O gajo tá na agência? Sim, o gajo tá na agência. Eu acho que vai ver aqui o gajo no box. Olha, o que você também tá bom, eu tô aqui, eu compro. Aqui, ó, o Baron. Ele agora tem uma mapa para andar. Olha, por favor. Uma shotgun boa. Vai, mano. Se shot. Mas era uma boa. Por que eu vou matar gajos com isto? Eu estou a fazer live. Não quero mais Big Shield, cara. Só Shieldão. Já visto que eu nem tenho materiais, já tenho 300. É, agora. Ei, pois não estou na safe. Bosta. 50 FPS. Como é que se desce? Diz, está lá. Por que cortou? Ah, já sei porquê. Onde é que está o gajo novo? Ah, estou com salvo agar. Agora ainda está na casa. Ei, vai o lendário. Sim, pistolinha. Vou buscar o drop. O gajo está aqui. Eu agora está aqui, eu não lembro. Subiu o copo. Ok, eu ainda tenho que ser um gato aqui. Bem. O copo está ali para ali. Ah, fogo de novo. Só fácil, passou. Agora vai ter aqui, gajo. E o copo, estou a ver. Podes agarrar com a geleia para o helicóptero? Dá. Manda-lhe um míssil. É bem aí, é bem aí. Manda-lhe um míssil, então. Não dá, não dá, não dá. Ah, sim, é que está longe demais. Se estivesse perto. Ai, ainda não podes mandar missão agora. Este está a ficar com elas, quer dizer que eu não tenho shield.
Outro novo. E morreu-me um gajo. Fiz de ganhar, que morreu-me. Pirata aqui, mano. Fonha-se. Mano, eu vou passar safe. Só corre. Estão a construir a batalha ali. Mano, o Rockets. Já tá, não chega, já não vou fazer mais. Enchei, olha, na cápsula. Cobol. Olha para safe. Só vi um gajo. Também drop. Gajo a voar. Tá ali. Deixa-me ver onde é que está o gajo que eu estou a ver. Está perto, está aqui. E agora tem que ir para safe. Ei, shit. Tem gato até com o arbusto. Tem, então manda um rocket, né? Final. Está ali a espada ou o caminho? Não, eu já peguei todas as espadas, não te lembras. Vou voar. Tem para aqui. Mas eu... é o que é que eu estou a fazer? Eu estou a usar peitos para a casa. Fogo, mano. Oh, eu acho que eu estou a assistir que está a usar peixe. Estou a ver defeito. Morreu o Nesquik, morreu para o gajo. Volta o gajo e mais outro. O outro deve estar camper. Tá, é mesmo, está com uma espada. É isso. Eu não consigo chegar porque já vou escolher todas. Ah, há muitas! Ah, ok. Se calhar. Porque eu já fiquei assim. Ah, mano, eu gostei. Eu era boa e fixe eu ganhar. Não, mano, este gajo não vai parar de voar. Estou farta que eu gajo, mano. Será que estão em fight ou é só construir para pegar alguma coisa? Não sei, eu gosto de bounce. Vai, vai, drop. Não, vale a pena. Eu sou mais drop também, só vinha a pedra. E nós também temos weapon. Fiz safe. Vou ganhar isto. Eu estou a ouvir o Chico. É o Chico ou é o João Afonso? É o João Afonso, como sempre. É o João Afonso. Que bom pé. Ei, estou a ouvir tiros. Não vai lá. Não, não. Eu já estou na safe. Por que é que eu ia? É ganhar vantagem. Oh. Não deixes vir para a safe. E se eu ficar capaz de matar o gajo de nada? Chico, mas eu ouvi Chico. Eu ouvi Chico, vai não dizer. Ele está lá em cima. Uhum. Dá para incubar. Não, não vale a pena. Não ficar com isso, não. Mataram. Só falta eu e o gajo. O anão. Eu não vou matar o gajo.
Ei, tá ao fundo, folhas. Pegou o drop. Também, o gajo gastou o white patch, por isso. Então deixa de ir para a safe. Pai, é isso. Se eu sei fechar de novo em mim, é fácil, senão. Mas não sabe onde é que eu estou. O gajo provavelmente vai saber que eu estou na alguma moita. Se tirar, vai esperar para todas. Está construída a pessoa minha. Está ali, olha, eu estou a tomar shields. Tomou um big shield. Fecha. Que sorte. Estás a disparar para onde? Ah, eu venho ali, olha ali, está à tua frente. Aí, aí. Vamos usar o Viper. Está-se a curar. Deixaste-o curar. É um bom samaritano. Morreste para a tua. Vai tu isso! Eu mandei para. Fonhas, mano! Oh, mano, vai tu isso! Fonhas, eu mandei para aquele gol, Zé! Fonhas! Roubalheira, mano! Fogo, jogo bugado! Fonhas! Oh, isto não vale muito isso, folhas. Onde é que foi? Já chateado foi. Como vais?